filha de uma puta! Cara, mano. Vai! Boa, moleque! É foda, caralho! Isso! Ficaram, Fábio. Ele tá chorando de emoção! Filha da puta! Ai, porra! Pô, dá outra aí que eu apertei o rec só agora na comemoração. Tomara, pô. Já era, moleque. São cumpridas. Nossa, eu vi câmera lenta, velho. Nossa. É, eu vi de trás, assim. Eu vi que ele tá chorando.